Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Mantenha-se à direita. E depois saia à direita. Saia à direita. Thank you.
Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à direita e depois saia à direita. Saia à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita.
Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Chegamos. Tudo certo.